Ora, bom dia pessoal, sejam bem-vindos aqui a mais um vídeo do canal do José Zito. Agora já a bordo aqui da Forza 300, modelo 2018-2019. E o que é que eu vos queria falar hoje? Queria-vos falar do comportamento da menina em A2, comportamento da moto A2, porque eu no dia a seguir a ter comprado, fui dar um passeiozinho até à Figueira com a Sónia e já deu para avaliar como é que é o comportamento desta moto A2. E devo-vos dizer que a 1 ou a 2 a moto é excelente. O comportamento, à diferença, não se nota grande coisa. Só assim em manobras mais devagar ou parado no semáforo é que se nota um pouco o peso extra, porque de resto, em termos de comportamento de motor e de travagem, de comportamento de chassi, pá, nada a apontar, tudo muito equilibrado, tal e qual como a 1. O que é que eu noto? Noto que a moto é mais firme, mais rijinha do que a minha anterior, a 125, pá, provavelmente porque são suspensões novas, ainda têm, ainda estão duras, ainda vão amaciar, e as da minha Forza anterior já estavam muito mais moles, muito mais usadas. Noto, faz muita falta, pá, mas isto já é um caso específico, faz muita falta a top case, porque principalmente para andar a dois, porque a Sónia sente falta daquele encostezinho, daquele apoio nas costas, e proporciona-lhe mais conforto, porque vai numa viagem, vai encostada e segura-se aqui, põe as mãos aqui nas asas laterais para se segurar, mas depois leva as costas apoiadas e acaba por não cansar tanto, e assim sem a top case ela vai sempre a fazer força com as costas para se manter direita. Pá, se vem muito para a frente, bate contra mim, capacete, manda-me umas cabeçadas. Se vai muito para trás, fica desequilibrada porque não tem apoio. Pá, pois é assim, esta moto já tem um arranque considerável, e se uma pessoa manda um arranque um bocado mais repentino e ela não está a contar, é perigoso. Para além da falta que me faz aquela arrumação extra, porque debaixo do banco cabem os dois capacetes e mais qualquer coisa, por exemplo um blusão ou assim. Mas depois, por exemplo, se quisermos pôr a carteira ou outra coisa qualquer, ou se formos buscar alguma coisa e depois quisermos guardar, não temos onde pôr, pá, faz mesmo muita falta a top case. De resto, em termos de velocidade, a 2, eu consegui fazer 100 km/h, não chega a meio de acelerador. A moto vai ali às 6000, vai às 6000 a 100 km/h em reta, se apanhar uma ligeira inclinação vai aos 110, sempre na mesma rotação, nas 6000. Pá, tem uma resposta muito boa em ultrapassagem. Qualquer momento que fosse preciso ultrapassar ou que fosse preciso fazer uma recuperação de velocidade, ela tem uma resposta muito pronta, mesmo com dois. Houve uma altura em que eu estiquei um bocadinho mais numa reta, epá, e ela foi aos 140 assim num instantinho. Pronto, é claro que eu não vou andar a puxar por ela porque está em rodagem, não é? Mas pá, dei-lhe aquele esticãozinho, fui ali às 7000 e qualquer coisa, 7000 e
antes das 8000, e a moto já é a 140, com os dois. Portanto, ela tem um poder de aceleração muito, muito bom, muito considerável. Ali ainda está, pronto, ainda não tem motor solto. Sozinho, claro, a resposta é muito mais imediata. A moto também parece mais saltitona, pelo menos aqui à frente, quando vou sozinho. Acho que talvez seja a pressão do pneu que esteja demasiado cheio, ou então, por serem novos, ainda estejam rijos, porque eu noto aqui à frente um bocado mais saltitona. De resto, o que é que eu posso dizer mais? A travagem é excelente, os primeiros quilómetros parecia-me um pouco esponjosa, era preciso fazer um bocado de força nas manetes para ela travar, mas agora já não, agora ao mínimo toque ela morde mesmo, agarra mesmo. Está excelente, a moto está excelente. Muito estável também. Não é aquela robustez numa, por exemplo, que tinha a Majesty 400 que eu tive, não é? A Majesty parecia, era mais robusta, era uma moto com um quadro mais robusto, o comportamento dela era mais motona, de motão. Esta aqui não chega a ser tão robusta, tão grande, tão motão, mas é bem mais tem um comportamento melhor que a 125. Lá está a rigidez das suspensões, a taragem ligeiramente mais dura dá-lhe este aspecto mais robusto. Este gajo não sabe para nem a cadeira, fazem aqui uma confusão nesta rotunda. E era mais este pormenor que eu queria partilhar com vocês. Entretanto, eu vou dando notícias, vou focando outros aspectos que eu acho importantes para vocês saberem. Agora vou aqui à Honda ver se consigo que eles me mandem vir a Top Gear o mais pressa possível, está-me a fazer falta. E é isso, pessoal, fiquem bem, um grande abraço e até ao próximo vídeo.